Era uma vez um esparguete em sangue. Esparguete em sangue. Era uma vez um esparguete em sangue. Todos os dias, à 1 hora da tarde, chegavam os funcionários e comiam silenciosamente lendo o jornal. O esparguete escorria pelos cantos da boca, fugia pelos dentes do garfo. Terminada a refeição, os funcionários recolhiam aos ministérios. O esparguete que sobrava ficava para o dia seguinte. Se por acaso não sobrasse, no dia seguinte fazia-se um novo esparguete. Esparguete em sangue. A história é infinita. Podemos interceptá-la em qualquer ponto. Era uma vez uma cidade onde os habitantes sabiam tanto do sofrimento humano que, quando acordavam, deitavam-se logo.